Oi meninas, tudo bem? Mais um pedido ou dois pedidos. Chegou hoje minha caixa dia 18 e era para ter chegado no sábado, mas demorou por causa dos feriados, mas chegou hoje. Chegou cinco caixas, mas organizei, deu uma, duas, três caixas cheias. Maurei foi tudo do Empório, aproveitei. E algumas coisas foi da revista que eu peguei e não tinha. Então eu vou começar por essa caixa aqui, rapidinho, porque senão minha bateria tá pouca e eu não tenho muito espaço de memória para gravar. Tá bom? Vamos lá rapidinho, tá bom? Vou mostrar. Isso aqui veio do Empório que eu comprei. Tava num Era um kit de sol e lua, dá pra sol e lua, vem a bolsinha. Comprei três perfumes do Empório, sol, mais de viveiro, peguei três, um, dois, três, peguei três lua. Aí, um, dois, três. Peguei dois shampoo pra homem. Shampoo Kayaki Uru. Peguei dois. Peguei duas caixas de sabonete de criança. Balaio de gato. Peguei um, dois. Peguei dois shampoo e dois condicionador. Esse aqui é o shampoo. Um. E dois, pela cor dá pra ver, ó. Esse aqui é shampoo, e esse aqui é o condicionador, e esse aqui é o condicionador. Eu não vou abrir, meninas, porque senão vai ficar muito corrido pra mim. Veio uma sacola M, acho que é M, uma sacolinha PP. Veio cinco sabonete de acerola e morango, veio 5, 1, 2, 3, 4, 5, e pedi 5 de alecrim. Isso aqui foi da revista de alecrim, e o acerola foi do Empório. E eu peguei um Sintonia Max, também do Empório. Esse aqui é o desodorante, vocês já conhecem. Assim, ó, vocês já sabem. Então, nessa primeira caixa foi isso. Deixa eu colocar aqui. Da segunda caixa, deixa eu colocar as coisas ali. Pedi 10 condicionador, assim, normal, liso e solto, tava no Empório. Meninas, veio tudo sujo as tampas. Não dá pra ver, mas tá tudo sujo. Esses aqui estão limpos. Pedi 10 shampoo. Esse aqui da embalagem normal. Acho que é normal, eu acho. Que tá agora na revista. Pedi 10. Aí, vamos aqui pro shampoo. 3, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E pedi 10. Condicionador 2, 4, 6, 8, 10. Ó, veio tudo sujo, ó. Se eu esfregar, ó, sai um pouquinho, mas não sai nem tanto. E pedi 10 shampoo refil. Esse assim. Esse aqui é o condicionador. Pedi 10. Na terceira caixa veio a amostra do novo perfume. É o perfume Humor Perfeito, que tá no ciclo 4, ele tá na promoção. E pedi duas moças bonitas, que vocês já conhecem. Desculpa, meninas. Esse aqui é águas de
pétalas de vanila. Pedi um porque eu tenho um de rosas vermelha. Eu não consigo vender. Folha de pimenta. A colônia. Pedi duas. E pedi mais um combo do caiaque tradicional. Aí veio três caiaque e uma madeira. E pedi dois por fora. Esse foi do combo da revista. E esses dois foi do Empório. Ó, a moça amassou. Esse aqui foi do Empório. Ecos. Néctar hidratante para o corpo. Do Canto Capitu. Eu pedi três dele. Pedi dois. Três. E pedi as três colônias. Dessa daqui também para fazer kitzinho. Ou separar. Pedi três. E aqui pedi três lenço umedecido. Esse aqui, pedi dois, três. A maioria pedi três de cada. Esse também estava no Empório. Fluido de limpeza, pedi dois. E pedi três hidratantes. Esse aqui é o Alegria. Esse aqui é o... deixa eu ver... um esfoliante cremoso. Pedi três dele. E deixa eu achar o outro. Esse aqui é o hidratante. Fica aqui pra ver. Pedi três de cada. Então tá certinho aqui que tá aí. E pedi três hidratantes para as mãos. De madeira em flor, que dá pra fazer uns kitzinhos. Pedi três. E pedi na revista três caixas de sabonete. Esse aqui é o de sabonete cremoso, esfoliante sortido. Pedi três. Deixa eu ver aqui para vocês verem. Eu pedi um, dois, três. Pedi três desse daqui. De andiroba, cacau, cupuaçu e castanha. Sabonete cremoso sortido. E dois desse aqui. Mate verde, buriti, maracujá e pitangas. Sabonete refrescante sortido. Pedi dois. E dois desses. Então é isso, meninas, que veio na minha caixa. É, que eu pedi. Assim, foi bastante coisa, mas... deu pra fazer um bom estoque. Que eu quero fazer meu estoque. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Ah, queria mandar um beijo pro... aqui tem consultores no grupo do Face. Pra todas as meninas que gostam de ver meus vídeos, tudo. Também adoro ver os seus vídeos também. É que é muita gente, desculpa não ter falar os nomes. É a Dani, Eugênia, a Cris, a Ingrid, a Ana, a... ai, gente, a Gerlaine, é, Iranildes, todas as meninas mesmo, muito obrigada por compartilhar nossos vídeos, dicas, tudo mais. E também queria saber quem é a minha ajudante, é essa daqui. Olha aqui, ó, minha ajudante assistindo televisão. Tá bom? Ela não quer ver, tá bom? Um grande beijo. Tchau.